Fala aí, pessoal, beleza? Rodrigo aqui falando sobre o concurso da Prefeitura de Horizonte, no Ceará, edital 2023. Editais abrem 374 vagas efetivas. Senta o dedo no like e ativa as notificações. Então, pessoal, concurso para cargo de nível fundamental, médio, técnico superior, com salários de até R$8.878,80. Pessoal, atenção quanto ao período das inscrições. Então, a Prefeitura de Horizonte, cidade com 70 de habitante do estado, divulgou aí 3 editais com normas para uma grande seleção e tem mais de 1.000 vagas, mas apenas 374 imediatas, ficando as demais para formar um cadastro de reserva em vários cargos que são aí de nível fundamental, médio, técnico e superior na administração municipal. Servidores terão salários de até R$8.878,80. Na verdade, é R$8.879,80, conforme função e a jornada de trabalho. O concurseiro tem que dar o gás e estudar. O concurso público está a cargo do Instituto Consulpan. As inscrições poderão ser realizadas entre os períodos especificados lá no site da banca. Acesse para maiores informações. Taxa de inscrição: 70 para nível fundamental, 95 para os cargos de nível médio, 115 para os cargos de nível médio técnico e 160 para os cargos de nível superior. Então, quais são os cargos? Ah, pessoal, para nível fundamental, auxiliar de serviços gerais, bombeiro hidráulico, guarda patrimonial, motorista, operador de máquinas pesadas e pedreiro armador. Nível médio, assistente de apoio à inclusão, assistente de sala de educação infantil, agente de administração, técnico de saúde bucal, fiscal de obras e posturas, fiscal de vigilância sanitária, monitor de transporte, eletricista, secretário escolar, técnico em edificações, técnico em enfermagem, técnico em informática e técnico em agrimensura. Para nível superior, administrador, arquiteto, centro social, analista de receita municipal, analista de sistema, auditor fiscal, auditor de controle interno, biólogo, cirurgião, dentista, desenvolvedor de software, educador físico, enfermeiro, engenheiro, engenheiro civil, engenheiro mecânico, fisioterapeuta, fonoaudiólogo, geógrafo, nutricionista, psicólogo, terapeuta ocupacional, psicomotricista, psicopedagogo, intérprete de Libra, professor, diversas especialidades, médico, diversas especialidades. E é isso, pessoal. Acesse o edital para maiores informações. Nível médio, carteira nacional de habilitação AB, para agente de trânsito e guarda municipal. Nível superior, registro na ordem dos advogados, procurador municipal e advogado. Então, atenção quanto ao período das provas. Vai ter prova de título também para os cargos de nível superior. Exame médico de caráter eliminatório apenas para a guarda municipal. Investigação social de caráter eliminatório apenas para a guarda municipal. Prova de aptidão física de caráter eliminatório apenas para a guarda municipal. Avaliação psicológica de caráter eliminatório apenas para a guarda municipal. Prova prático profissional discursiva de caráter eliminatório. Classificatório apenas para advogado e procurador. Então, atenção quanto ao período das provas. Provas só em 2024. Então, dá tempo de você estudar aí. Se você quiser material de estudos, ó, link aí na descrição dos vídeos, comentários. Só fazer o seu download. Material top demais. Todo informativo oficial, acessa sempre lá o site da banca Consulpan. Retificações, alterações aí de inscrições, você tem que acessar o site da banca organizadora para ficar por dentro, tá, gente? Muita gente deixa passar batido quando o assunto é leitura de edital. Não demore, tá? E é isso, tá, pessoal? Eu fico por aqui até o próximo vídeo. Qualquer dúvida... Ah, Rodrigo, o material que eu quero não tem aí. Você não falou, não tem lá no site. Fala comigo aqui nos comentários ou pelo WhatsApp. Tá aí meu contato aí na descrição desse vídeo. E é isso, gente. Fico por aqui. Vou nessa. Fui.